Oi, eu sou o Sargento Anderson da Polícia Militar e estou aqui para te passar mais uma dica de segurança. Nunca clique em links de promoções muito vantajosas ou que peçam sincronização, atualização de dados, aplicativo ou cadastro. Os bancos não enviam e-mails informando que sua conta foi invadida e nem pedem para enviar dados pessoais. Cuidado, pode ser um golpe. Polícia Militar de Minas Gerais. Nossa profissão, sua vida.